Um dia depois de o SBT transmitir a final da Copa América entre o Brasil e a Argentina, a Globo mostrou o jogo Itália e Inglaterra pela decisão da Eurocopa. Durante o primeiro tempo da partida entre os europeus neste domingo, 11, os internautas pescaram o que poderia ser uma indireta de Galvão Bueno para a emissora rival. No Twitter, logo depois do que disse o locutor da Globo, Theo José ironizou com a publicação de uma risada virtual. O Brasil inteiro vai se ligando na Globo, acompanhando a grande decisão da Eurocopa. É um domingo à tarde, é o horário do futebol, é o horário que você está acostumado, é onde você está acostumado a ver. Um espetáculo, a bola rola bonito. É a decisão da Eurocopa, falou Galvão, aos 34 minutos da primeira etapa. Às 16 horas e 35 minutos, praticamente no mesmo minuto da fala do principal narrador da Globo, o locutor que transmitiu a final da Copa América pelo SBT na noite de sábado, 10, soltou no Twitter um kkkk, sem dizer mais nada.